da Grande Muralha. Havia um homem cuja ocupação obscena ofendia aos transeuntes, nauseabundos e incrédulos. Ele não fazia nada, senão esmurrar em punhos nus a Grande Muralha. Dia depois de dia, noite depois de noite, desferia os golpes, tensos, furiosos, contra a pedra e o tijolo. Pele, carne e osso, versus a rocha, ígnea e ignota. Sangrava, perdia lascas de si, mas jamais se interrompia. Para isto nascera, era seu sumo propósito. O indivíduo regular, de estatura astral mediana, inconformado, vez em quando protestava contra a moléstia daquele que desconhecia o sofrimento. O que esperava tal homem? Onde queria chegar? Se ninguém jamais se dera conta de que socos cerrados, pouco a pouco, abriam caminho na parede ogra. Investida após investida, as migalhas e pedacinhos iam se desprendendo. Pela tortura, lentamente, um buraco nascia e crescia. Alguém derrubei coisa aqui, ó. O homem jamais refletira. Sabia que se um dia interrompesse sua ódio obtusa, enfim, sentiria toda a dor que até então não tivera chance de adentrar na consciência. Sabia que estancar, se importar com as opiniões, se preocupar com a falácia, o asco e o temor dos pedestres, significaria seu fracasso, a queda sem volta. Tornara-se um imoral, diziam as bocas secas. Tornara-se um indigente, lamentavam os amolecidos. Mas o homem golpeava, sem se cansar, sem se questionar. Ele tinha um sonho, a visão do outro lado. Ele tinha um sonho, a visão do outro lado. Do outro lado da lenda intransponível, ele sabia. Lá haviam verdes prados, regatos claros e tépidos, toda a fauna e toda a flora intocadas de suas primeiras infâncias. Do outro lado, lá haveria pesca e caça. Lá crianças abusadas e safadas correriam levantando as saias das tias. Lá haveria silêncio e ar puro. Lá a terra seria virgem e digna de cultivo. Os pássaros cantariam em paz. Os leões partilhariam suas ceias com as hienas e cães do mato. Uma vida humana era ainda curta, mas não demais. Havia ainda tempo de perder pele, músculos e nós de dedo, arrancando pouco a pouco a solidez do muro que daria passagem ao destemido. Anos e décadas correram, a juventude voou, e o cinza dos pelos e cabelos pousou no semblante do herói, que na extrema seriedade da longa batalha parecia sutilmente sorrir. A dor para ele nunca fora dor. Cada murro era um degrau em direção de seu supremo. Eram inspirações de uma saga de coragem e prudência. A aventura não banal de um que buscava o outro lado. Tivesse ele parado por um instante, todo o horror faria-se visível aos próprios olhos. O esforço se perderia. Era um grande imoral. Desprezava as consequências odiosas de sua tarefa, o isolamento, a fome de explicação das testemunhas revoltadas, a ânsia de um término por parte dos que rangiam dentes contra qualquer vigor. Desprezava a tristeza que causava exatamente aos que mais o amavam, a compaixão e o ressentimento que despertava entre os mais instruídos dos fracos e covardes. Havia um homem
cuja obscena ocupação finalmente rompeu o laço da prisão. Abriu buraco largo o bastante para a peregrinação. Tão logo pisou sua terra prometida, como o primeiro maratonista, ao entregar sua mensagem, desabou para jamais levantar. Caído, combalido, mas do outro lado da grande muralha, em seu leito de verdes aromas, confirmou a convicção de uma vida. Havia ainda mundo, havia ainda homem e guerreiro, havia ainda água corrente e futuro. O longo trago do horizonte transparente, primeiro e último, no peito que cessava, trazia consigo ao vento o cheiro da esperança, o som quieto da vitória, da alegria imponderável. O buraco se alargou, muitos fizeram a travessia, agora simplificada. Muitos haviam tentado escalar a muralha, outros escavar por debaixo dela, sempre sucumbindo pelo oxigênio rarefeito das alturas ou pelo ar ausente nas profundezas. O homem e seu punho foram esquecidos, mas de seu corpo, decomposto sobre a relva, brotou uma árvore sem nome, que dava frutos inéditos. Dali uma nova floresta cresceu, e com ela, uma nova pátria e sua nação. Boa, Lica!